Ya, claro, ya está. Pues da mu Sound muted. muted. Wake up. We'll be right back.
Yeah.
Turn that up, take it higher. Tear this mother up, start a riot. Don't stop, turn that up, take it higher. Tear this mother up, start a riot. There's a glitch inside my system, rushing through my whole existence. Got me twisted, can't resist it. Something's flipping on my switches. Take them, break them, make them feel it. Mix it up and mass appeal it. Pressure is riding me hard. Killer goes right to my heart. You're waiting by the phone. Yeah, just hang me up, I promise you, you'll never be walking alone. We'll make this world our own. Yeah, just come along, I promise you, you'll never be walking alone. Tá? Ok. Bom, então, pessoal, olá, boa noite a todos. Isto parece tipo um jogo de ping-pong autêntico. Eu acho que é a melhor forma de nós descrevermos isto. Ui, espera aí que eu estou a fazer aqui na stream. Okay. Este jogo, o resultado com o jogo que nós iríamos transmitir agora entre os F5 e os Norton Grey, já mudou de resultado. Com esta nova alteração, 4 vezes só hoje. Hoje, por volta das 6 e meia, 7 horas, a SL tinha confirmado, através dos comentários do jogo na SL, que a Vitória tinha ido para os Energy 5, como tinha sido dentro do jogo. E parece que eu soube agora mesmo, através do pessoal do ZNG, que o jogo foi voltado atrás. Ou seja, neste momento parece que o ZNG vão jogar novamente com o Junkies, apesar de, no momento link da DSL,
estar resultado para ninguém, ou seja, não se sabe o resultado ainda. Portanto, nós neste momento, a única coisa que sabemos é que vamos streamar um jogo. Sabemos que somos Norton Great, contra quem ainda não sabemos. Portanto, e sei que o jogo ainda vai demorar mais um pouco. É um mistério. Por volta das 10h30, segundo o IHT, portanto. O que vai atrasar boa aqui, porque é um BO3, não é? Exatamente, está aqui tipo. User joined your channel. Boa de comentários. O crime, o drama, o horror. User left your channel. Portanto, estão aqui mesmo boa de comentários. Eu estava a tentar ler alguns, já perdi um pouco a conversa. Mas pronto. Pelo que eu sei dos NG, eles vão já contra os Junkies. Pelo que estão em SL, ninguém sabe. Não sabe rigorosamente. Espera aí, mas nada. Os Junkies vão jogar outra vez com os Energy 5? Não. Que resultado Junkies... foi pagado na SL. Exatamente. O resultado está tipo nulo. É como se o jogo pois não tivesse existido. No entanto, os NG estão a dizer que vão já contra os Junkies. Nós neste momento estamos aqui à espera. A SL é complicado. Estamos aqui à espera de saber que. Como é que vai ser? Entretanto, o outro jogo dos Junkies Fox contra os Alien Tech também foi uma situação algo curiosa, porque nós originalmente, ou seja, a primeira ideia seria poder streamar os dois jogos. O que o Bachesi fazia stream de um jogo. Epa, espera, desculpa, mas o Bachesi fez-me lembrar quando disse a SL é complicado, fez-me lembrar o Facebook, não é? A SL está numa relação. E é complicado. Okay. Complicado, exatamente. Como eu estava a dizer, o Bachez iria streamar um jogo e eu iria streamar o outro. Pronto, então a gente poderia escolher o jogo que quisesse ver. Ah, ia ser poucos viewers, mas pronto. Exatamente. Acontece que, por alguma razão especial, depois de nós termos dito isto, a organização do Junkie lembrou-se de pôr a GoTV como privada. Estou no seu direito, compreendo perfeitamente. Eu falei com alguém relacionado com o Junkies, perguntei se queria mesmo fazer assim, é mesmo para manter a decisão, eles disseram que sim. Obviamente nós, acho que é ridículo, é uma situação algo ridícula. Perdem imensas pessoas a ver, quantas mais pessoas a ver a stream, melhor, e quantas mais pessoas a fazer stream, melhor. Perderam-se alternativas, acho que em relação a este jogo, pelo menos nossa, não vai haver stream, só vai haver uma stream, presumivelmente do Junkies, que nós temos também todo o direito de não publicar, portanto, parece-me que é ela por ela. Portanto, em relação ao jogo dos Norton Gate contra não sei quem, estamos à espera de novidade. Mas o único problema do jogo anterior foi o facto de um jogador ter entrado na equipa já quando o jogo estava a decorrer, não é? É só essa. Exatamente. Segundo as regras do bom senso, ou seja, independentemente, imaginamos que tu vais já contra a minha equipa. Yeah. Eu não tenho um jogador e pergunto, olha, eu tenho aqui um jogador arranjado aqui ao último da hora, dá para ele jogar, sim ou não? Primeiramente acho que é uma questão de bom senso. User joined your channel. Oh, error. Eu tenho aqui eu sei que neste momento estava a falar com o nosso parceiro da Tuganet, que diz que o jogo vai ser jogado num servidor da Tuganet e que coloca lá uma GoTV para nós. Mas qual jogo? Desculpa. Eu acho que os Junkies vão jogar com a Alien Tech, segundo sei. Sim, sim, a equipa dos Flux, sim. Que não sei em que server é que estão a jogar, não faço a minha ideia se é um servidor da Tuganet ou não. A informação que eu tenho é que eles iriam pôr só uma Go privada só para eles e que ninguém teria acesso. Pronto, mas temos aqui uma segunda. Portanto, se o Tuganet Games arranja uma Go TV para esse jogo, fantástico, melhor ainda. A gente já vê, vamos aguardar então um bocadinho. Exatamente isso. Pronto. User left your channel. Estava eu a dizer que, por uma questão de bom senso, acho que as equipas, antes de fazerem qualquer coisa, deveriam comunicar a equipa adversária, perguntar se há problema ou não, até porque isto é um jogo, as pessoas conhecem-se das LANs, falam, olha, dá para fazer isto, sim ou não. Ao que parece, isso não foi perguntado. Portanto, aí já começa a ser mal. Agora,
tu estás a jogar, estás concentrado no jogo, não és obrigado a estar a fazer refresh no site DSL a ver quem é que entra ou quem é que não entra. Portanto, a regra que eles supostamente dizem que os junkies, ao jogarem o jogo, estão a concordar com a regra, também não me parece fazer muito sentido. Agora, no meio disto tudo, os Energy Five ganharam. Pá, no meio de tanta confusão, o que eu faria era repetir o jogo. Acho Sim, que, sei lá, é assim, ele repetirem um já fez jogo. tanta porcaria que neste caso nem acho que seria a melhor opção, não é? Ou repetiam um jogo ou faziam um género de um mini overtime, qualquer coisa para se decidirem mais rapidamente. Porque também é mau para a ESL Portugal o facto de eles terem fechado o jogo, voltado a abrir, voltado a fechar, decisões de admins que se contradizem uns com os outros. Pá, fica uma má imagem de uma organização que nós temos, que ideia que é bem organizada. Portanto, só para ver, neste momento não sabemos com que jogo é que iremos transmitir, sabemos que o jogo é o jogo do Zenguei, agora contra quem não se sabe. E basicamente é isto. Se tivermos alguma informação em relação ao outro jogo, o jogo dos Flux contra o Shaolin Tech, o Bashezi ou eu, se der, então fazemos então a transmissão desse jogo. Ele faz de um e eu faço de outro, e assim ficamos nós a ganhar todos contentes. Portanto, para já estamos neste ponto. Alguma novidade? Fiquem atentos ao nosso Facebook. Fiquem atentos aqui ao chat da Twitch TV. Também estamos no IRC, alguma questão. Portanto, fiquem por lá. Até já, pessoal. Sound microphone muted. Bem, deixem-me só escolher aqui uma musiquinha. There's fire at the heart of the struggle. Your smile should have told me your trouble. No more, no more, no more. You owned me when I told you I love you. You buried all my worth with a shovel. Your smile should have told me your trouble.
Strange in the range. See, fame was the name of the game. Defeat rivals, Abel and Cain. Get trophies, they'll look great in a frame. What would you have done? Take all the blame with your hand held firm over naked flames. Being grilled, now you're shaking again. Faking the pain, dark visions of Satan. Contemplating, talking man to man. She was a girl on film, Duran Duran. Called me a rape man, orangutan. Me Tarzan, she Jane. Take all the blame, I'm the bloke in the chorus. We were sweet ones, everybody saw us. I ain't flawless, still unsure. I loved us, but I love me more. To be the one true thing in my world. You told me that you love me, you're in love with yourself. Should've listened to my mother. You messed around the others, now you're dead to me. I've been sleeping with the enemy. Should keep your best friends close by. Should keep your best friends close by. You should keep your best friends close by. But keep your enemies closer. But keep your enemies closer. I was on the path to the limelight. Now I'm on another one, it's a night flight. When they say I'm a star, I say thank you. It's all due to the scenes that I ran through. So I keep flying the flag for all people. No messing about, we're all equal. Vibe alive in the club when I'm rolling. I get around with the crowd when I'm roaming. Everybody right now, can you hear me? Through the speakers, tell me. You know I bring vibes on a club night. Keep the crowd hyped up, run a party red. She wanna say words in my earlobe. Reminds me there's an hour of the party left. See the fireworks, celebration. Team winning the Grey Goose, amazing. Send them Jaeger bombs, I got a craving. So many women, I don't wanna stop raving. They should know I got tunes for the gal them. Once the ladies are there, see the man them reach. They wanna leave there with a number. Check the painting, she's gonna hang with me. I'm skanking, all round the party, I'm skanking. I got girls to the left and girls to the right. When we're at the bar, we ain't rapping. Everybody right now, can you hear me? Through the speakers, tell me up if you hear me. Ay, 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 ay. Everybody right now, can you hear me? Through the speakers, tell me up if you hear me. Ay, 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 ay. Called me on the iPhone, he said get my passport, told me to come through. Put your sun cream in your suitcase, when I arrive I'm causing a heat wave too. Got my snapback and my vest on, looking at the hot girl with the red dress on. Light skin with a beautiful body like Kim, so I had to get my Kanye West on. She told me she's feeling my jewelry, she said that she's in love with my Jesus piece. I told her to look again closely, it's not Jesus baby, it's JME. And I was like baby come over, I don't fight girl, come a little closer. Come a little closer, I don't fight girl, come a little closer. Everybody right now, can you hear me? Through the speakers, tell me up if you hear me. Ay, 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 ay. You know I don't usually party, but Skepta and Wiley said it's a hype. I can't find my phone or my car keys. Liza B. Tafari said on the mic, the vibe is off the rooftop, and I can't even tweet a picture. I'm on the dance floor, the joke is I never had a drink, but I'm acting the drunkest. She's staring like I'm a weirdo, or then again, maybe she likes me. I'm not supposed to be here though, haven't got a wristband for the VIP. No AAA pass, but I'm partying with the stars. Yep, I can't complain, I just enjoy it while it lasts. Everybody right now. In the blank,
was falling from the sky. In the blur, you took my breath away. And my heart starts beating, and my lungs start breathing, and the voice in my head starts screaming, I'm alive. You're like a laser light, burning down on me. You're like a laser light, burning down on me. You make me feel good, you make me feel safe. You make me feel like I can live another day. You make me feel good, you make me feel safe. You know I wouldn't have it any other way. Baby, where have you been?
Sound microphone activated. Oi? Yeah. Pronto, pessoal, isto foi agora, pronto, como está esquisito, como nós tínhamos dito, a Togonet como servidor, neste caso o jogo dos Flux contra os Alientech vai ser jogado no servidor da Togonet. Togonet disponibilizou uma TV interna, neste caso para mim e para o Vaxés, e poder streamar. Eu pedi, se eles podiam pôr uma TV externa, neste caso também para a malta poder entrar, mas não é possível por uma razão. Porque mexe com as configurações do servidor e poderia causar alguma instabilidade para os jogadores. Portanto, não é de todo possível pôr uma TV externa por causa disso. Portanto, eu pedi logo, pedi mesmo, porque não faz muito sentido nós estarmos aqui a streamar e vocês não terem acesso à TV. Portanto, é mesmo por causa disso, porque não é de todo possível. Porque senão iria causar alguma instabilidade no servidor e os jogadores iriam notar. Portanto, para já, nós iremos então transmitir este jogo dos Flux contra os Alientech. Continuamos à espera de informações em relação ao outro jogo, que pelos vistos vão fazer rematches. Não sei se é hoje, mas eu, assim que souber informações, digo. Se eles jogarem hoje e começarem a jogar quando este jogo estiver a decorrer, o Baixésis fica aqui a fazer stream e eu ligo a stream a outra stream e nós ficamos com duas streams, uma para cada jogo, portanto não seja por isso. É só um pequeno pedir. Olha, não sei se diz o que é que o Incor escreveu no... Sim, sim. No chat. Ok. Os Alientech não estão com a equipa toda. Já estão a jogar com o Bizas. Está a faltar neste caso, acho que é o Kimmich. Deixa-me ver. Exato, é o Kimmich que está a faltar. Tendo em conta que o Incor disse, ficamos sem saber se iremos ter acesso à segunda parte do... Aliás, ao segundo mapa do... Pois, porque do jogo, este, mapa, este server é o dos Alientech, neste caso, que é a Togonet. Exatamente. E não sei se o server também será Togonet, se o server for Togonet também. É possível ligar uma TV interna na mesma, portanto... Penso que não, porque os Junkies têm servers mesmo de uma máquina deles, penso eu. Junkies Community, qualquer coisa. Penso que sim. Já é completamente. Ultrapassam completamente. Entretanto, mais informações em relação ao jogo dos Junkies HD contra Energy 5. Estou neste ponto. Os Junkies querem o rematch, os Energy 5 não querem rematch. Portanto, estou tipo naquela. Não sabemos ainda mesmo nada. Pede só aí o feedback ao pessoal que está no Mir, que se te ouvem bem quando a malta está a disparar e assim. Porque pá, eu pelo menos ouço-te um bocadinho baixo quando estou com o som. Mete um volume a 0.3, é normalmente o que eu costumo usar. É o que eu tenho, 0.03. Pronto. Pessoal de IDRC, se me estiverem a ouvir, digam de vossa justiça. Está tudo bem aqui em ordem com a stream. Neste caso é stream de Baixese. Portanto, o normal. Querendo saber se está tudo bem. Pronto, vamos então faca long. Aqui os Junkies bastante agressivos logo na faca. Alguma vantagem por parte dos Junkies a nível de HP. E agora a situação de 1 para 1. Os dois com pouca vida, ou seja, quem chinar ganha. Bem jogado. Ganham um mono. Exato. Que provavelmente irão começar a ter. Deixa-me só dizer, o pessoal está a dizer que se está a lagar. Esqueçam que vocês têm aqui várias qualidades para escolherem. 360, 480, 720p. Portanto, vão
jogando com a vossa internet, com o vosso PC, porque o vosso PC e a vossa internet podem não aguentar com a qualidade máxima, têm essas resoluções com menos qualidade para vocês poderem ver o jogo sem breaks. Espera aí, que eu por acaso nem sei como é que está a nível de gráficos. Não, mas a stream está, pelo menos para mim, está tudo em ordem. Eu estou a ver a stream Ok. no meu PC e não tenho um único break, portanto. Bem, o jogo está então live. Para mim, isto é uma das meias finais entre os Alientech e os Junkies Flux, que por Olha. acaso também não era para não acontecer. Temos já aqui pensou com o rush por parte dos Junkies. Não, 4, 3 jogadores pago pela cima, encorco pela baixo. É isso, estão mesmo a entrar a B. Temos aqui o Shaquel no B. Está agora flashado. Exato. Que bem jogado pelos Alientech a conseguirem aguentar um pouco os Junkies. Agora já tem o backup por parte do resto da equipa, já está um jogador janela. Os Junkies já a serem muito lentos, já aqui a perderem bastante tempo. Atenção que hoje acho que está a costinha já, e ninguém sabe que ele está ali. Exato. Ah, já sabem agora. O Jogos já tem que fazer kills, bem jogado aqui. E agora a situação de 3 para 1. Josh vai ser decisivo nesta ronda que parecia claramente para o lado dos Alientech. Ainda assim o Leo aqui entra a BS, conseguiu matar Ui. Um. Já spotou o segundo. Mas o que é que ele vai conseguir fazer? Bem jogado aqui pelo Joshua mais uma vez. Decisivo nesta ronda. Os Alientech aguentaram muito bem o BS. Os dois jogadores estavam a jogar e aguentaram bastante tempo o BS com algum spam. Foi importante para o backup do resto da equipa. Vemos já aqui algumas AK's por parte dos Junkies. E novamente B. A equipa com algum spawn para o B. O Joshua de Pfizer. Já entrarem, kill do Cronos. Bem, Cronos, fazer duas kills já. Bomba plantada. Vamos ver o que é que os Alientech vão optar por fazer. Dois jogadores aqui pela cúpula. Não, vão tentar tirar armas, simplesmente. O Leo aqui a tentar picar uma arma no meio B. Dois jogadores na zona da cúpula abaixo. Vamos ver se o Leo aqui à saída do B consegue tirar uma arma. Completamente flashado. Entra a BS. Consegui irritar alguns jogadores. E agora temos aqui o Frozen. Matar um. E bem lucido a matar o segundo. E Leo a não conseguir tirar nenhuma arma. Bem jogado aqui pelos Junkies. E agora novamente spawn para o B. Os spawns agora no Go são um pouco imprevisíveis, se bem que se repetem bastantes vezes. Por exemplo, no Source, uma equipa sabia que o spawn repetia de 4 em 4 rondas. Aqui isso já não acontece. Temos então novamente os Junkies em rush para o B. Temos dois jogadores, os Alientech a defender o B, o Shaquel e pensou que seja o Portolito. Exato, é o Portolito BS. Já foi spotado e bem jogado pelos Junkies a conseguirem fazer as kills. E novamente os outros três jogadores, entretanto mais rápidos agora, a rusharem pela baixo. Aqui o Bizas a morrer. Ver o que é que o Leo consegue fazer, nada. Fica um mano sozinho para baixo. Sozinho, exato. Não consegue até ao momento tirar nenhuma arma. E bem jogado aqui pelos Junkies outra vez. Os Alientech, por acaso também tiveram uma história curiosa em relação aos jogos de hoje. Este jogo. Os Alientech estiveram fora desta meia-final duas vezes, por causa também de uma demo que faltava e pronto. Pelos vistos estão aqui a jogar então esta meia-final. São agora, os Junkies continuam com o mesmo spawn para o B, mas agora é a ronda bye e não arriscaram a entrar. O Portolito já está aqui na zona da janela, que é ele que defende o meio, mas ajuda também ali a compensar ali um pouco o B. Vamos ver agora aqui o Portolito a fazer uma kill no meio, poderá fazer a segunda kill. A fazer switch antes de disparar. E temos agora a entrada de jogadores no B. Bem novamente o Portolito. Muito bem jogado aqui pelos Alientech. Portolito a compensar bastante o B, defendendo o meio ali naquela posição. Temos agora uma situação de 1 para 5 e a não conseguirem fazer qualquer kill.
os Alienteca a provarem que com armas tudo é diferente. Só para também para dizer que mesmo na transmissão de hoje, seja neste jogo, seja praticamente num outro jogo que iremos ter emitido ainda hoje, iremos ainda oferecer aí um server de CSGO da Tuganet Games, portanto, fiquem por aí. Há uma confusão aqui dos junkies nos drops. Provavelmente se perderem esta ronda, não é provavelmente, se perderem esta ronda não terão dinheiro, na próxima terão que ir eco. Por isso os Alientech nesta ronda irão jogar bastante defensivo. Tentar fazer com que o adversário cometa erros. Os junkies aqui bastante concentrados no meio e na cúpula abaixo. Leo aqui completamente smokeado. Entretanto já o spotou através do som nas escadas. Aqui a falhar uma flash. Os junkies aqui a avançarem escadas. Entretanto o Cid já morreu. O Mono também. E o Bizas. E plant dos junkies aqui no bombsite A. Dois jogadores dos Alientech que estão na base CT, um pouco presos por causa daquela smoke. E o Incor a spotar um, bem a conseguir matá-lo. Atenção a Shaquel no long, tem uma smoke, pode avançar. Frozen aqui tem que fazer kill e a morrer. Deixar o Incor numa situação de 1 para 2. Vamos ver o que é que ele vai conseguir fazer. E a morrer. Bem jogado pelos Alientech. Ainda assim os junkies a conseguirem plantar a bomba, mas provavelmente terão que ir eco. Há ali um jogador com 6300, mas penso que não irão arriscar e farão um round deagle, exato. Alguns drops. Vou apostar aqui provavelmente num rush B. Não, viram para a cúpula baixo. Não, exatamente, viraram para o meio. Incor aqui a avançar pelo meio. E é isso mesmo, vão entrar meio B. Sem spam por cima. Flash a entrar tarde. E bem, os Alienteca a spamarem. Pronto, aqui ainda a conseguir tirar uma arma, mas a morrer. Tiraram duas armas, tiraram uma arma à dela ao Portolito, mas o Bizas acabou de picar também, portanto deve usar novamente ao Portolito. Exato, já está drop. Vamos ver então agora a ronda bye. Os junkies têm a dizer nesta ronda. 3-3, tudo igual. Os junkies meteram, para quem não acompanhou o início do jogo, meteram as três primeiras rondas. Entretanto, na ronda bye, os Alientech meteram o resto das rondas. Vamos então agora aqui o default dos junkies. Josh a controlar o long. Incor a ganhar agressivo o mid. Entretanto, o Frozen a avançar as escadas. Cronos no meio. E Seed na cúpula. Temos então aqui uma rotação para as escadas. Provavelmente irão tentar atacar A. O Incor junta-se aqui ao Joshua. Entretanto o Frozen já morreu. Bem o Seed a conseguir uma kill aqui no mid. A estabelecer a igualdade. Estão aqui a apostar logo e não está aqui ninguém no A. Exato. Frozen a meter uma smoke para a base CT. Para conseguir passar. Bem jogada aqui a bomba, provavelmente irá ser plantada por parte dos junkies. São 3 para 3, bomba plantada, há uma vantagem por parte dos junkies. Os 3 jogadores da Alientech estão escadas. Exatamente, não foi ninguém pelo long. Se calhar, o Incor aqui bem a ganhar as costas. Ele a perceber que nesta altura do round já devia estar um jogador dos Alientech no long. E então a ganhar rapidamente as escadas. Entretanto o Cronos faz uma kill, o Mon faz a trade. Vamos ver aqui o Incor nas costas, tem que fazer kill. Bem jogado. 4-3 agora para os junkies. Alientech ainda pensou, não compraram? Exato. Não, comprou agora. Havia um jogador com menos dinheiro que os outros, mas tinham todos dinheiro para comprar. E já só aqui a tentar furar meio. Três jogadores na cúpula acima e um na cúpula baixo. Teremos aqui uma tática para o B. Os Alientech jogam com um default que já não é muito usado. Pelo menos no Source não era muito usado, a jogarem com backups
basicamente a ver o meio, que é o Léo neste caso. O Portolito, que é o jogador que defende mid, está praticamente no B. Entretanto, morre o Shaquel no B. O Portolito também morre. O Léo vai esperar que os seus companheiros cheguem. Já está aqui a fazer uma kill. Entretanto, está um jogador na cúpula. Bem, o Bizas a fazer uma kill. E morreu. E os junkies a não se deixarem de intimidar com aquelas três rondas seguidas do Eldentech. E engraçado é que os junkies têm tido sempre spawn B. Agora há apenas um jogador no B, o Mono. Temos aqui uma stack, escadas, uns jogadores a puxar as escadas. A bomba está a rodar pela baixo. Atenção, vai haver aqui uma troca de tiros da pela baixo. Aqui já ouviu, portanto já tinha spotado. Exato. Sim, o Kid é o Frozen, ora que não sei se está a ver esta. Se os Alientec estão a apostar em dois jogadores no B e o Léo, que é backups mais ali na zona da base CT, a controlar o meio, porque já repararam que os junkies estão com bastante spawn para o B, ou se é mesmo o default deles. Portolito vai aqui equipar. Pois, de 1 para 4, Portolito vai tentar equipar esta capa. Está a 21 de vida, devido que tenta arriscar tirar a uma arma, mas atenção que ele vai encontrar aqui um no long, já foi spotado, ele tem que fazer aquilo, não pode deixar o adversário cair em cima dele. Se bem que tem um já nas costas, portanto o Icor novamente nas costas. Aqui a falhar bastantes tiros. Também a não arriscar mostrar-se muito e a morrer. Bem jogado aqui pelo Cronos, a ficar a 2 de vida. 6-3 para os junkies. B2, como toda a gente sabe, é um mapa bastante T-side. Aqui já a porem 6 rounds. Junkies que neste momento já não estão a apostar na AW a atacar. O Cronos na terceira round chegou a comprar, mas entretanto não voltaram a usar a AWP. Temos aqui 3 jogadores dos Junkies a ganharem o long e entretanto o Incor a ganhar aqui as escadas. Vamos ver o que é que o Incor vai fazer aqui. A equipa está concentrada a ver o long. Bem, o Incor aqui a conseguir uma kill já a recuar. Situação de 4 para 4. Temos bastante jogadores de Junkies a Sor. Entretanto o Cid aqui a entrar as escadas e a fazer uma kill. O Frozen também. E temos uma situação de 3 para 2. A bomba vai ser plantada. O Frozen vai ganhar o buraco. Temos um plant para o long. O Alientech agora a ir o Shaquel pelo long. Portolito nas escadas. Portolito já aqui bastante avançado. Nenhum jogador dos Junkies sabe que ele está lá. Neste momento já sabem. Vem aqui o Mono. E a deixarem o Cida numa situação de 1 para 2. Muito mal jogado ali pelo jogador. Estava no spot gay. Aqui no A. A morrer e a deixar o Cid numa situação de 1 para 2. Boa ronda aqui dos Alientech. Novidades em relação ao outro jogo. Ao jogo dos Energy 5 contra os Junkies HD. Pelos vistos os Junkies querem um rematch para amanhã. Okay. Mas ainda não é sabido, né, a confirmação se irá ser feito um rematch ou não. Isto é mal só por uma coisa, se os jogadores de Northern Grade provavelmente desmarcaram alguma coisa ou whatever que tinham. Sim, o jogo, tenho. É muito mal porque ficam sem jogar hoje, né? Pelo menos para a competição. O VKT estava precisamente a dizer isso, portanto, um pouco chato. Não sei. Continuamos à espera ainda. Pois. Joshua aqui entretanto a fazer 2 kills, entretanto morreu, estava distraído, não acompanhei. Decida fazer mais uma kill e grande ronda aqui dos Junkies a não morrer ninguém. Cronos neste momento está com a AW. Bomba está a ser plantada no A. Shaquel sozinho. Vamos ver o que é que ele vai fazer. Vai tentar tirar uma arma. Ele vai encontrar um jogador na base T. É o Cronos, está da AW. Vamos ver se o Shaquel lhe vai conseguir tirar a arma. Aqui a mostrar-se já. Cronos a falhar o tiro e Shaquel a recuar. Exato. Está aqui um pouco cercado, já está aqui o Frozen já na cúpula acima. Tem um full e muito mal jogado aqui pelo Frozen, muito mal jogado. Deixar o Shaquel a 46, entretanto ele vai equipar a capa.
Os jogadores Junkies vão cair em cima dele, provavelmente ainda vai ter que conseguir tirar mais uma arma. Não, a esconder-se. Não, vai ter tempo. A jogada aqui pelo Shaquille ainda a conseguir tirar mais uma arma. Os Junkies estão praticamente todas as rondas com spawn para o B. Vemos agora aqui o Cronos, provavelmente vai tentar uma pique aqui no B, na cúpula acima. Vai tentar matar o jogador na plataforma. Cai uma molotov, mas não, ele não salta para o muro. Tem uma smoke. Salta agora. E bem, o Cronos a avançar pela smoke e a fazer aquilo. Tínhamos então uma stack A por parte dos Alien Tech. Entretanto, eu não tinha acompanhado. Entrou um jogador meio B. E está a equipa toda dos Junkies neste momento dentro do B. E os Alien Tech estão eco. Não vão conseguir provavelmente fazer nada. Situação bastante complicada para eles. Aqui o Kid Frozen a spamar bastante para fora do bombsite. Aqui fazer uma kill. E temos o último jogador na cúpula. Bem jogado aqui pelos Junkies. Para já a confirmarem a vitória no side. 8-4. Temos agora a ronda bye para os Alien Tech, porque o lead já tem AW, pode ser perigoso, tem sido decisivo sempre que tem AWP. E novamente vê aqui os... Exato. Os... E o Protelite a saltar meia, não ver ninguém e a ir imediatamente para o B. Praticamente os Alien Tech a jogarem com dois jogadores no B. Os Junkies têm apostado muito no B devido ao seu spawn. Entretanto, um jogador aqui entra a meio por parte dos Junkies, muito bem jogado aqui pelo Incor, a tirar a AWP ao Cronos. A matar mais um jogador na base CT e bastante bem jogado aqui pelos Junkies. Os Junkies estão a meter o backups, basicamente a controlar o meio na base CT. O Portelite roda para o B e depois é apanhado de costas no meio. Era preferível que o Portelite visse em que condições o meio, ou seja, da AW diretamente, e o Leo sim desse backup ao B. O que está a acontecer aqui é que ele está a morrer muitas vezes do meio, é a posição dele, mas ele neste caso está a ajudar o B. E os Junkies novamente com spawn para o B, ou seja, neste mapa calhou-lhes um grande spawn para o B. Isto, os spawns deste jogo deviam ser revistos porque são praticamente sempre iguais. Mas agora aqui os Junkies mais a apostar no long, no jogador dos Alien Tech a jogar long avançado. Estão dois jogadores nas escadas. Entretanto, já está o Mono a rodar para o lado do BS. Mas ele também está a soro. Os Junkies aqui a avançarem. Long. Kid Frozen. Aqui já a checar as posições. Aqui a ser irritado, mas a tirar pouco HP o Mono. Bem jogado aqui pelo Frozen. E a fazer já duas kills. E a bomba vai ser plantada no A. Vamos acompanhar aqui o Incor nas escadas. A matar um. Tem que matar o segundo. A morrer para o Shaquille. P150 é assim. Exato. Em curtas distâncias é bastante boa e ao longe também. Vamos ver aqui o Shaquille nas escadas. Vai conseguir fazer uma kill. Bem, o Frozen a matar. E Joshua igual a conseguir a kill. 10-4. Bastante bem aqui os Junkies neste mapa. A terrorista. Vamos ver se será um 10-5 ou um 11-4. Equipa que, para quem não sabe, estão apenas juntos apenas até o final desta competição. Ou seja, os únicos jogadores que ainda pertencem aos Junkies Flux é o Incor e o Cid. Os outros três jogadores irão entrar num novo projeto. Ainda não sabemos com quem, mas provavelmente vão se juntar a outros dois jogadores. Aqui uma grande troca de tiros no meio. Cida conseguir furar o Mono. Situação de 3 para 1. Leo sozinho. Vamos ver o que é que ele vai conseguir fazer. O Cid está a soro. Ele aqui a não conseguir matar as escadas. E bem jogado pelo Joshua. 11-4 para o Junkies Flux. E se os Junkies metem aqui o Pixel? Sim, já fica complicado. Vou passar um mau bocado. São apenas 11-4. Com uma ronda de margem de erro. Porque perdendo a primeira, perdem provavelmente as outras duas. Fica
Pronto, fica apenas a faltar uma ronda para o empate, para os Junkies Flux. Entretanto, o outro jogo ninguém se entende. Exato. Não se sabe ainda se vai haver rematch, se não vai haver rematch, quando é que vai haver rematch, se não vai haver rematch. Os Junkies aqui a apostarem com 3 jogadores no long. Penso que estudaram os Alentec. Os Alentec aqui com bastantes jogadores no long também. Entretanto, já conseguirem umas skins aqui no long. Há a ver trades também. Situação de 3 para 3. Portanto, os Junkies recuaram um pouco. Os Junkies a jogarem bastante agressivos, a tentar descobrir onde está o adversário, a não ficarem à espera que o adversário caia em cima deles. Aqui uma boa HE por parte do Joshua, mas a tirar pouco HP. Portelito e o Bizas sozinhos para 3. Vamos ver o que é que eles vão fazer. Penso que irão atacar escadas. Aqui cair uma smoke no meio, uma HE. Aqui o Portelito a morrer e o Bizas a conseguir dar a trade. Situação de 2 para 1. Ele não tem a bomba, mas a bomba está acessível. Apanhar a bomba, vamos ver o que é que ele vai conseguir fazer. Aqui um bom spot aqui do Incor a conseguir ver o meio, sem se mostrar. Temos aqui também o Joshua no A. A spot ao no long. Aqui a recuar, bem. A deixá-lo a 1 de vida. Exato. O Incor já aqui a dar o backup. O Biz a 1 de vida, vamos ver o que é que o Joshua vai conseguir fazer. E bem, o Incor a terminar a ronda. 12-4, como prevíamos, se os Junkies metessem a primeira ronda ia ser complicado. Vão comprar agora os Alien Tech, provavelmente irão um eco nesta ronda, full eco. Sim, porque nem sequer meteram na próxima. Bomba, pois, não tinham esse dinheiro baixo. Podiam ter plantado e tentado arriscar comprar na segunda ronda, mas não conseguiram plantar. Agora aqui, penso eu que a fazerem rush B, exato. Aqui já marcarem dois Eds. Bem jogado. Situação de 3 para 3. Kid Frozen aqui a matar um jogador. Vem um Incor. E situação de 1 fazer... Bem aqui o Cid com a Mag 7. Shotgun shot. Overpowered. E 13-4. Mas sim, não deixa de ser um bom eco por parte dos Alentec, tiraram 4 armas. Tiveram a sorte, portanto. Acertaram ali o primeiro hit quando entraram no B. Apesar de ter havido um TK por parte do Shaquel, a ronda correu bastante bem. Agora vemos aqui a primeira ronda bye para os Alentec, que vão rush B já. Vamos ver o que é que o Joshua consegue fazer aqui no BS. O Joshua aqui a conseguir editar pelo menos 2 jogadores. E não vai ninguém. Mas entretanto está a aguentar bastante bem o BS e entretanto já chegou o backup. Ia ser uma limpeza total por parte dos Junkies. Um backup bastante rápido até. Exato. Já se aguentou ali bastante bem, o BS aguentou pelo menos uns 5, 6 segundos que deu com que o Cronos desse o backup e os outros jogadores. 14-4 neste momento, os Alentec têm que ir eco, obrigatoriamente. Sim, não tem dinheiro nenhum e neste momento vão jogar para o empate. Se bem que os Ecos lá está. Bem, e que o Shaquel a sacar uma bala aqui no long. Já tem, o Biza já tem uma arma nas costas. Aqui importante a conseguirem tirar uma arma. Isso aqui o Cid está naquela posição com aquela arma. Pode fazer algum estrago. Se bem que ainda é um pouco longe. Ele devia estar um pouco mais perto. Mas os Junkies estão com bastante confiança já. Provavelmente numa ronda... ou com uma margem de rondas menor, provavelmente o Cid não viria para esta ronda de shotgun, porque ele tem dinheiro para comprar, mas aqui a arriscar e a dar um head no ar, e entretanto já mudou o mapa, significa que os Junkies Flux ganharam por 16-4 aos Alientech. Pronto, e neste momento, e agora estamos naquele impasse, não sabemos o que é que vai acontecer, se eles vão exato, realmente mudar de servidor ou não. Espero bem que não. Só espero que não afete agora a stream, porque o meu PC começou a instalar atualizações. Vamos lá ver se não afeta em nada. Não. Mas em princípio, penso que não. Vamos lá ver se eles não trocam de servidor. Aqui está o 8. Os Junkies provavelmente querem jogar em casa, os Alientec já jogaram em casa. E... Este tipo de situações acontece bastante contra equipas estrangeiras, ou seja... Exato, por causa da diferença de ping. Sim, aqui não parece fazer muito sentido novamente. Sim.
portanto, não sei. A menos que os Alien Tech tenham alguma configuração no servidor que lhes permita fazer alguma coisa que aos junkies não permita, não é? Este server tick rate 128, poderiam alugar alguma questão do tick rate ser diferente ou ser menor? Exato. Mas sendo assim, acho que a outra equipa também se diria e também jogava os dois mapas num server tick rate 128, não é? Se fosse por aí. Portanto, vamos ter que esperar pelo delay da TV, para ver se eles realmente entram no servidor. Portanto, agora vamos só um pequeno intervalozinho, 30 segundos para publicidade e já voltamos, ok? User joined your channel. Sound muted. Microphone muted. Microphone sound resumed. Entretanto, os jogadores já entraram no servidor. Pelo menos os jogadores da Alien Tech estão todos. Estão 4 jogadores dos Junkies. Exato, parece que vão jogar no mesmo. Exato, que irão jogar no mesmo servidor. Apenas um jogador foi à casa de banho. Parte do. Olha, eu vou aproveitar e fazer o mesmo, já vem, só um segundo. Eu também queria, mas pronto. Eu vou seguir. Ainda aguento. E parece que já estão todos. É que eu também. Novidades sobre o outro jogo. Pelo que eu sei, os NG estão a ficar algo impacientes. Como nós já dissemos, eles tiveram que desembarcar coisas e neste momento estão à procura de uma equipa para jogar e em termos de tempo estão um pouco apertados. Portanto, eles estão a ficar um pouco impacientes, pelo que eu estou aqui a ler, de parte do BHT e do Shadow. Porque eles também no meio disto tudo não podem ser prejudicados porque uma situação que não tem nada a ver com eles, portanto. E é aquela situação, as equipas têm horários e calendários e o que pode acontecer é imagino que hoje os Northern Grain não jogam e o jogo é marcado para amanhã, eles podem dizer que amanhã não querem jogar porque não podem, simplesmente. Exatamente. E aí vai provocar um atraso na Cup. E lá está, a SL é que vai ter que resolver muito bem essas situações todas. Mas também é assim, estamos nas meias finais, faltam dois jogos para se concluir o torneio. Não parece que um adiamento de um ou dois dias vá fazer algum problema em termos de ESL. Exato. Já não é comigo, portanto. A faca aqui parece que vai ser ganha pelos Alien Tech, apesar de que o Joshua está a 100. O Joshua aqui a chinar um e parece que deu a volta. Não. Vem aqui o Seed. Situação de 1 para 1 e bem jogado pelo Cid. A poderem começar a CT os Junkies. E como é óbvio vão preferir. O que é que eu vinha a pensar ainda agora quando disse isto? É que as equipas praticamente têm feito todos os mesmos bans a nível de mapas. Basicamente os mapas têm sido mais jogados em Inferno, D2 e Mirados. Porque o Train, muitas equipas não jogam porque há sempre um ou outro jogador que tem menos FPS lá. Ou então porque o mapa também está diferente e
tem que ser treinado de forma diferente, como era no 1.6 e no Source. Podemos sempre depois jogar... o Nuke também, e basicamente os mapas que são mais jogados é D2, Mirage e Inferno. Podemos sempre jogar tipo esse aí, a jogar Dust, era um mapa diferente. Yeah, exato. Estou a brincar só. É um bocado estranho. Oh. Os CTs nascerem no Bombsite, não é? É um mapa um pouco... Olha, bem aqui o Mono aqui com dois Rs de Glock, muito bem jogado aqui por... Os junkies que têm apostado sempre em todos os sides na pista, além de jogar bastante agressivo, eles fazem sempre isto, puxar bastante e deixam agora o Joshua sozinho para 3. Têm a sorte dos Alemtech irem atacar para este bomb site. Está num bom sítio. Deixa passar um. Deixa passar um, ele vai plantar. Vai tentar surpreender agora. Dar algum tempo. Ele não tem defuse, ou seja, ele tem que matar todos os adversários. Pelo menos. Poderia ser muito bem jogado ele esperar bastante tempo, deixar os adversários. Sim, deixar os adversários ir embora e então aí fazer o ninja, mas não tinha defuse e ronda para os Alentech. Pessoal, deixe-me só também dizer que. Não se vai embora, como disse, no final do jogo nós iremos oferecer então aqui um servidor da Tuganet Games de CSGO. Eu digo-vos como é que vocês têm que fazer isso, portanto, não se vai embora, é muito fácil, rapidinho. Podem ter a oportunidade então de ganhar então um servidor de CSGO da Tuganet Games. Exato, dá sempre jeito. Tá. Tanto que, neste momento, se não fosse um servidor do Ganet, nós estávamos a ver este jogo. Pois. É apostar em casa os Alientech. Os junkies aqui a fazerem uma stack no B. Deixam apenas o Incor no A, na casa. Mas os Alientech não estão muito por aí. Penso que eles irão atacar mesmo o A. Exato. Seria bom por parte dos junkies haver já uma rotação e haver um retake. Entretanto, os Alientech estão a entrar, não sei se irão entrar cross. Provavelmente perceberam que era uma stack, exato, a não irem cross B e a ficarem-se pelo A. O Incor neste momento está flashado na areia, a bomba vai ser plantada. Temos agora 4 para 5 com a bomba plantada, vamos ver o que é que eles conseguem fazer. E o Frozen já, há haver uma troca de tiros aqui no telheiro. Tirar algum spam. Paguei aqui da casa, mas penso que. Exato. Não conseguem fazer grande coisa. 2-0 para os Alientech. Junkies que irão eco novamente. Não sei se irão fazer uma stack nesta ronda. Não, vão apostar em jogar normal. Temos a particularidade de estarem com dois jogadores no cross. Então o Incor vai mesmo rodar. Aqui os Alientech não apostam muito na banana. Aqui o Frozen já está a ficar a sor. O Leo. Acho também. Há a haver aqui uma troca de tiros na banana. Mas os Alientech estão a apostar bastante no A. Aqui com dois jogadores na casa, três jogadores casa e um meio. E a bomba a ser plantada. Neste momento está o Joshua e o Frozen sozinhos. E o Frozen a morrer. Vamos ver o que é que o Joshua vai conseguir fazer. Estou a brecar, não sei se tu também estás a brecar. Não, não. Ok, peraí, deixa eu ver aqui por causa das minhas atualizações. Exato. Aqui mais um capítulo. As minhas instalações dos updates. Do Windows. Yeah. Mais aqui um pequeno capítulo na história F5 Junkies HD e Norton Great. O Junkies HD só querem jogar amanhã, mas parece que os Henry's Vibes querem jogar hoje. Entretanto, os NG estão tipo naquela, tipo, ou jogamos hoje ou não jogamos. Epá, isto sem que ainda haja qualquer notícia por parte da ESL, portanto, estou a ler alguns dos comentários.
Ainda aqui na malta e não É ninguém. assim, ela neste caso, o que ela tem que fazer é fazer o seguinte: ok, houve uma grande confusão, vai ser feito um jogo. Eles têm que definir uma data. Se uma equipa vai ser penalizada porque não pode jogar e a data, por exemplo, é hoje, então aí já é diferente. Mas lá está, estar a alterar uma coisa para dar um default a outra equipa. Pá, penso que a SL está a ser muito, pá, muito indecisa, tem que ser mais rígida nas suas decisões e tem que ser mais imparcial, que muitas vezes não acontece. E lá está, os admins têm que ter mais formação porque há sempre muitas dúvidas, depois um admin vai perguntar a outro, etc. Bem, mas acompanhando este jogo, temos agora mais um plano por parte dos Alienteco, o Cid sozinho vai Se isto vai tentar equipar, equipar. deixa-me só terminar. Em relação a esse assunto dos amigos, eu acho que pá, não é por. Não quero estar a dizer mal a ninguém nem nada do género, mas parece-me um pouco irreal. Por exemplo, estás a jogar uma competição e tu seres admin, Exato, admin. acabas de ser admin dessa competição e estás a jogar por uma equipa. Por acaso, uma das equipas está neste triângulo. Ah, se tu Parece a casa de segredo. estás a organizar uma cena, tipo, não devias jogar, devias-te manter tipo de fora. Ah, mas Acontece já. bastante. Eles deviam resolver esta situação o mais rápido possível, porque neste momento está uma equipa à espera para jogar, que desmarcou coisas, e estão duas equipas que não sabem o que é que vão fazer, porque estão à espera. Já, por exemplo, já aconteceu ir uma cup e ter um jogo contra um admin e ele dizer-me, olha, não posso jogar porque estou a tomar conta da cup. E eu fiquei assim a pensar, então, mas para que é que te inscreveste? Não faz grande sentido os jogadores serem admins. Não só porque há sempre aquela questão da imparcialidade, porque não conseguem ser imparciais. Tentam sempre puxar a brasa à sua sardinha e depois começa a causar estes problemas internos. E não só. Internos também lá na E os Alientech bastante fortes no inferno, a ganharem 4 rondas seguidas. Parece-me que seja a quinta, a bomba está plantada, o Frozen não tem arma, mas o que ele vai conseguir fazer é morrer. Bastante fortes aqui os Alientech. Estão a provar que querem ir a terceiro mapa. Esta situação dos defaults faz-me lembrar aquela XL entre Defs FM default, depois nós é que queremos o default e ainda mais decisivo. Mais uma ronda para os Alientech. Cronos ainda a conseguir fazer uma kill, mas a ficar o soro. Cid aqui na zona da rampa de lançamento não irá avançar muito mais, irá tentar equipar a arma. Cronos vai aqui então para a casa dos T's. Equipar a arma também. Está bastante a soro. Os Alientech estão bastante fortes aqui no inferno. E a fugirem todos os jogadores menos o Biza. O Biza vai fugir aqui para a zona da rampa de lançamento. Mas não se mostra. Não há possibilidade do Cid tirar uma arma. Os Yankees que estão muito mal a nível de dinheiro. Ainda assim a conseguirem fazer uns skips e a conseguirem ter armas nesta ronda. Entretanto, os Alientech, dois jogadores na banana. O Mon a ganhar o meio falso. Dois jogadores a avançar a casa. Portlito e o Bizas aqui a jogar já bastante avançados na banana. Tem aqui os Junkies a deixarem o Bizas praticamente a soro, a obrigar a equipa dos Alientech a recuar. Portanto, o Shaquille já tem aqui a casa. Já soltam um jogador nas grades. Entretanto, se os Alientech rodassem, seria bastante bem jogado. Temos agora aqui o Kid Frozen nas costas. Ele spota um adversário, mata um por engano. O outro já está a soro. Não está a soro.
apenas levou alguns hits. Vai agora ao Cronos, penso que será a primeira ronda para os Junkies. Situação de 5-2, Mon aqui na casa baixo. E o Shaquel está aqui na casa, também agora meio falso. Frozen está aqui numa posição já algo costinhas. Exato. Não sei se ele vai conseguir fazer alguma coisa por ali. Tenho o Shaquel aqui. Tem aqui a bomba drop no cross. Boa bala aqui do Shaquel. Vamos ver o que é que o Shaquel e o Bon vão fazer. Mais uma kill do Shaquel. 3-2. Os Junkies não podem permitir isto. A bomba estava drop. Deixaram dois jogadores fazerem tudo. E agora, bem jogado. Mas isso foi muito mal jogado de parte dos Junkies, porque a bomba estava defensível, ou seja, os 5 jogadores dos Junkies podiam ir para perto da bomba e manteram-se muito espalhados no mapa e a permitirem com que os Alientec fizessem piques sem haver trades. Primeira ronda para os Junkies, vamos ver se conseguem fazer então agora um comeback. Já têm armas, apenas 3 defuses. E a puxarem dois jogadores dos Junkies na banana e a morrerem com o Portlick. Situação de 1-4. Vamos ver o que é que o Cronos está na zona do meio e a morrer. Os Junkies aqui um pouco precipitados a tentar decidir o jogo cedo e a puxarem banana e meio. Estão a ficar algo nervosos por estarem a perder por 6 rondas já. Alientec é uma ronda de ganhar o side. Porque Lito e o Bizas, como tem sido o default, a ganharem aqui praticamente o carro, a banana avançado, e a matarem o jogador. Entretanto, o Jorge está a conseguir a trade. Bem, o Portelito também. Atenção, que está mais um jogador no B, eles não sabem. Entretanto, o Cid já rodou, mas bem o fake dos Alientec a cair spam e a rodarem logo. Aqui o Mona a fazer uma kill no meio e situação agora de 4-2. Eles vão novamente ao B. Vão esperar que um jogador do Junkies rode. Bem aqui o Cid com uma grande bala a ficar 3-2. E agora os Alientec são mesmo obrigados a recuar. Bem aqui o Cronos, mal jogado pelo Portelito. E situação 2-2. Muito mal jogado aqui pelos Alientec, podiam ter rodado A e tinha o BS clear, praticamente como o Mono tinha feito uma kill. A tentarem dar um fake em cima de um fake e a deixarem numa situação 2-2. Vamos ver o que é que aqui o Cid e o Cronos vão conseguir fazer. Estão os dois na mesma posição. O Cronos aqui a passar e a não ver um jogador BS. E bem o Shaquel a matar. Bom spot aqui do Shaquel mesmo. Exato. Consegui matar dois coelhos com uma cajadada. E neste momento os Alientec já ganharam o site, ficaram 8 rondas. Parece-me que isto vai para terceiro mapa. Exato. Tem toda a pinta de ir para terceiro mapa, mas. Vamos lá ver como é que os Junkies atacam, não é? É porque os. 8 rondas a terrorista é bastante já. Os Junkies neste momento estão em erro. Neste momento estão já com dois homens a menos. O Portelito já a ganhar o B. Entretanto já spotou mais um. Grande bala aqui do Incor. Tirar uma arma. O que é que ele vai conseguir fazer? Mata mais um, bomba drop. E boa trade do Léo. Entretanto vai rodar já o Cronos e o Cid. Situação de 2-2. Lá está, mesmo em eco os Junkies têm conseguido fazer algumas kills. Vamos ver o que é que o Cid consegue fazer aqui na banana. Estão os dois jogadores nas obras. Vamos avançar aqui. Caminhão. Meter uma nade na tripla. Vamos ver o que é que o Cid vai fazer. Vai provavelmente verificar aqui o L. Grande bala aqui do Cid. Grande sinal aqui do Cid. E bem jogado pelo Cronos. Boa ronda aqui dos Junkies. Grandes balas aqui do Cid. A ser bastante decisivo nesta ronda. Já está. Para falarem com os Ecos são mesmo imprevisíveis e tudo pode acontecer, portanto. Exato. Começaram com um Eco, meteram uma ronda, ganharam duas armas ainda. Vamos lá ver se vai agora ser o boost de motivação para os Junkies. Os Alientec devem ter perdido alguma motivação ao terem perdido o D2, mas ganharam alguma motivação agora colocando estas rondas praticamente todas as seguidas aqui no inferno. 8-2, vamos ver se os Junkies conseguem fazer um comeback.
temos aqui o Frozen e o Josh sempre bastante agressivos aqui na banana, a não deixarem os aliens até ganhar o carro. Vai haver aqui uma troca de tiros, mas não, o Frozen a recuar, estava flashado. Os aliens até aqui a ganhar a casa, a verificar tudo bastante bem, o quarto escuro, etc. Temos o Mono aqui no quarto da varanda. Entretanto, alguma rotação dos aliens até com a bomba aqui para o lado do B. A deixar dois jogadores na zona da casa. Portanto, penso que o Mono irá rodar também. Não, vai entrar aqui no meio. Mas o que é que o Josh vai aqui fazer aqui no B? Vem aqui a matar um. Não, foi o Frozen da AWP. A falhar um tiro, a flashar, mas o jogador já está bastante close, a deixar aqui o Joshua sozinho. O PC a chatear. E bem, agora aqui o Portelito fazer aquilo no L, falhar um tiro. Switch novamente. Bem, aqui vim falhar o tiro. Exato. Aqui o Cid e o Cronos, uma situação de 2 para 3. Aqui o Cronos sem balas, a pegar na AW. Uma arma para esta situação e a fazer o defuse na smoke. O Leo não está a tentar matá-lo, a falhar os tiros. Muito mal jogado aqui pelo Leo. Muito mal jogado aqui pelo Leo. A não querer denunciar a posição e a não tentar folar pela smoke, mas a perceber que o jogador estava mesmo. Estava ligado. O Cronos agora já acha que o server estava lagado, o D2 não estava. Pronto, os Alientec agora aqui a rusharem o B. Estão praticamente todos os jogadores flashados. Entretanto o Cronos já rodou. Vamos ver o que é que o Joshua vai fazer aqui no BS, a flashar para a piscina. Entretanto ele também está flashado. Um jogador já no brilhador, bem a matar a bomba drop. E agora a situação de 5 para 3. São ainda ali, ó. Aí, o Joshua aqui a dar TK. Fica o Biza. Exato, fica o Biza. O Biza sozinho, mas a morrer. Bem jogado aqui pelos Junkies. Parece que vamos ter um comeback. 8-4. Eu dizia que tinha pinta de ir para ser mapa. Não sei. Os jogadores estão-se a queixar aqui de alguns breaks por parte dos Junkies. Aqui agora os Alientec um pouco mais apreensivos. O Visa está com 200 de ping neste momento. Não sei se hipoteticamente poderá estar a afetar os outros, é que eu devido. Mas o que é certo é que o Visa está com... E parece que temos pause. Exatamente. O Biza está todo lagado. Não aparece qualquer informação no jogo em relação a isso, mas... Não sei se a outra vez foi abaixo ou se foi mesmo... Questão de... Ver na consola. Pause. Não há nenhuma informação na consola. Pois... O Frozen aqui a queixar-se que está com 60 FPS. Queixarem-se de alguns breaks. Bem. Foi pause. Eu venho pause. Já. Pá, isto está na câmara do Josh, entretanto, eu venho já. Está pause, portanto, se a GLTV tivesse ido abaixo, já estaríamos provavelmente fora. Dá alguma indicação que a GLTV tinha ido abaixo. Ainda não há novidades em relação ao outro jogo. O que é que irá acontecer? Estamos também à espera, as equipas estão à espera de alguma decisão, autêntica decisão em relação a este jogo. Num jogo de StarCraft, também não há muitas informações, só há neste momento dois jogos que se realizaram. E já está a live outra vez? Não, está sim, já. Oi, aqui alguns breaks. Pronto, o Bizas continua com o ping.
conseguir uma kill. O Biza está completamente lagado a arrastar-se, nem vou acompanhar a câmera dele. E agora aqui uma situação de 3 para 1. Com o Leo a ficar sozinho a 19 de vida. Nem sei se ele tem bomba. Não. Ele não tem bomba. Eu não sei porquê, mas o teu radar pequeno quando estás na TV funciona? O teu minimap? Lá em cima no canto superior esquerdo? Não funciona, tipo, não consigo ver os inimigos, mas ele está lá. Portanto... Sim, ele está lá, está tipo a mostrar a indicação da visão dele, não é? Mas depois tipo, não mostra, mostrou agora a bomba, mas não mostra o resto no radar. Tem que estar, sempre que quer ter alguma informação, tem que abrir o mapa. E o Leo vai equipar, portanto... Sim, vai tentar equipar. O Cid fez 4 kills esta ronda. E entretanto pediram pausa a equipa dos Junkies, foi o pause que tivemos ainda há pouco. Será algum problema com algum dos jogadores, provavelmente vai dar RR ao jogo. Foi o Joshua, foi timed out. Ok. Portanto, coitado do Wizards, continuam ali com 200 de ping. Exato, ali a arrastar-se um pouco. Provavelmente era uma boa ideia desligar os downloads. Deve ser mesmo, o Wizards está mesmo a brecar o servidor. Não, isto está brecado. Como é que dizem que o servidor não está a brecar? E vai ser pause de novo. Pois. O Wizards com 300 de ping deve estar ali a... Deve estar ali a brincar a coisa toda. Parece que ele vai dar a restart à sua internet a ver o que consegue fazer em relação a isto. Porque já com 300 de ping não é muito agradável. Enquanto está aqui então no pause, podem então ir começando a preparar-se então para o servidor da tua Net Games que iríamos oferecer. O que é que têm que fazer? Mais uma vez, ir ao Facebook, facebook.com/fraleader, fazerem like, irem ao Facebook da tua Net, facebook.com/tuganetgames, fazerem também like. E eu, assim que este jogo acabar, irei pôr um post, fazer uma pergunta sobre este jogo, ainda não sei o que tem que ver, sobre o quê, sobre que efeito. E hipoteticamente, quem acertar, nós iremos então sortear esse servidor dentro daqueles que acertar. Portanto, vale um server de CSGO durante um mês da Tuganet Games, há sempre jeito. Com possibilidade de pôr em CS, com possibilidade de pôr em GoTV, assim é que é. Bem, para que... entretanto, em relação ao outro jogo, não há informações ainda? Não, nada, está tudo ainda em águas de bacalhau, como costuma dizer. Portanto, ainda não sabemos qual irá ser a decisão da SL. Portanto, nós vamos aqui aproveitar para fazer uma pequena pausa durante 20 segundinhos e já cá voltamos. Sound muted. Microphone muted.